que, né, aquele negócio do Williams com o Donizete, aquele negócio de rede social ficou bombando. Vamos ver o que aconteceu em campo entre os dois aí. Foi tudo tranquilo, vamos dar uma olhada, ó. Olha aí. Primeiro que entraram. Ó, que coisa linda. Torcida pedindo paz. Camisa da paz, né? Não é? Bonito. Parabéns. Torcida lá, ó. Cada um gritou pelo seu nome, pelo seu time, como tem que ser, né? E dentro de campo, ó, não teve nada demais. Então, quem incentivou a violência, quem fez essa besteira aí, rede social e tudo mais... Caldo cavalo. Quem deu uma chegada mais pesada no Donizete foi o Henrique, que eu vi lá um lance e tal, ele ficou meio nervoso, mas se controlou também. Lance de jogo também, né? É, porque tanto o Donizete quanto o Willis, eles sabem jogar. Esse lance que você falou, né? É, eles sabem jogar. Olha lá, ele ficou meio nervoso nessa hora. Os dois sabem jogar, mas eles priorizam também arrancar uma minhoca. Então, aleado. Mas agora, jogador de meio campo não pode ser, né? Dá licença que eu vou. É. Esse negócio de arrancar minhoca, isso é um perigo, hein, velho? Cuidado que eu pego. Você arranca o dedo junto, né? Com a enxada, né, velho? É, cada enxada. Mas assim, a gente quer mostrar que isso aí, que nos poucos momentos que eles se encontraram em campo, que não teve nada de violência, prioridade foi a bola e é assim que a gente quer ver. Não é isso, Pequinho, você vê, cada lance que está passando do jogo, mais eu me torno fã desse juiz. Ah, o Donizete se machucou aí. A cada lance que está acontecendo, ele está acertando. Sozinho. É, e ele foi muito tranquilo, como disse o Marcelo. E, mas é bom, se puder evitar os dois encontrarem campo, é bom, viu? A vantagem é que os dois são volantes, então cada um fica mais atrás defendendo. Porque se um fosse meio, o outro volante encontrasse mais, ia sair faísca. É, mas aí...